queridos amigos, nós estamos aqui reunidos para aprendermos mais um pouco da nossa fé, aprofundarmos os conhecimentos do nosso Deus. Eu sou a Marcela Camiroski, este é o programa Caritas in Veritate. E o nosso programa tem o patrocínio do Colégio Nossa Senhora do Carmo de Juiz de Fora. Tradição e inovação caminhando lado a lado, do maternal 2 até a terceira série do ensino médio. Inscrições abertas. E nós estamos também fazendo uma sequência de aulas, né, sobre as verdades fundamentais também para iniciarmos os estudos do catecismo. Então, nós falamos, né, neste mês de abril sobre a finalidade do ser humano, que é dar glória a Deus, e que nós somos capazes de Deus, ou seja, nós podemos conhecer a Deus através da revelação ou também pelos caminhos natural ou sobrenatural. E hoje nós vamos então perguntar a nós mesmos, diante de sabermos qual é a nossa finalidade e também que nós somos capazes de Deus, qual que é a resposta do homem a Deus? São os nossos atos de fé, ou seja, a capacidade também de crer. Como responde o homem a Deus que se revela? Sustentado pela graça divina, o homem responde a Deus com a obediência da fé, que consiste em confiar-se completamente a Deus e acolher a sua verdade enquanto garantida por ele, que é a própria verdade. A fé é um dom de Deus, necessária para a salvação, que é a resposta do homem ao dom da fé, crer no que nos disse, né, na sua revelação. Não consiste em sentir, mas converter-se, uma verdadeira metanoia. Essa palavra metanoia é uma palavra grega que significa mudança essencial de pensamento ou de caráter, o redirecionar das rotas. Quantas vezes nós estamos também dirigindo e não acionamos o GPS para chegar aos nossos destinos? A fé exige de nós essa conversão, essa mudança de atitude, de hábitos, para que também possamos ter esse redirecionamento das rotas, das metas, né, até os nossos destinos. Santo Agostinho diz, né, que creio para compreender e compreendo para crer. Então, o ato da fé é fundamental para que a gente possa também, né, conhecer também a Deus. E pela fé nós podemos conhecer muitas coisas acerca de Deus. Mediante as coisas criadas, pode-se conhecer a existência de Deus. Mas só mediante a fé no que Deus revelou, podemos conhecer questões como é Deus nele mesmo, quem é Deus nele mesmo, ou quem é Jesus Cristo, ou o que há depois desta vida. O que é a fé? A fé é uma virtude sobrenatural pela qual, apoiados na autoridade de Deus, cremos as verdades que revelou, sabendo que não pode enganar-se nem enganarmos. A fé é uma dádiva de Deus e só é possível crer pela graça e auxílio do Espírito Santo. É uma das virtudes teologais que nós recebemos no batismo. Então, crer é algo razoável, não é algo impossível. É um ato humano, consciente e livre, mas não contradiz a razão, antes a dignifica a pessoa humana. Quando dizemos creio em Deus, dizemos no singular, porque a fé é um ato da pessoa que aceita livremente a autoridade de Deus. Mas a nossa fé é professada no plural, para significar que recebemos a fé, a professamos e a vivemos no âmbito da Igreja, que é a mãe de todos os fiéis. Jesus Cristo fundou a Igreja para que continue a sua missão no mundo. Para isso, conta com a assistência do Espírito Santo. E é a certeza nas verdades que ensina a Santa Igreja. E não se apoia em razões que os homens nos podem dar, mas sim na autoridade de Deus. A Igreja transmite e integra essas verdades em virtude da infalibilidade com que Deus adotou em assuntos de fé e moral. A fé é necessária para salvar-se. Lá em Marcos 16,16 diz: quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Em João 20,29 diz: tu acreditastes, Tomé, porque me vistes? Bem-aventurados os que acreditaram sem terem visto. Por esta razão, temos de rezar pelos que não creem, pedindo a Deus que lhes conceda a graça da fé, ajudando-os com os nossos exemplos e doutrina, exercitando o apostolado da doutrina da fé, que é o catecismo. É mediante a fé que a salvação se manifesta no mundo,
na sociedade e na igreja. E é dessa resposta que depende a sua felicidade neste mundo e no outro. Atos 13, 39 diz assim: A completa salvação se obtém por Jesus Cristo, todo aquele que crê. E a sua fé se estende a todos que estão ligados a você, biologicamente ou espiritualmente. Em Atos 16, 30 diz: Senhor, o que eu preciso fazer para ser salvo? E Jesus respondeu: Crê no Senhor e serás salvo tu e a tua família. A fé não é somente crer que Deus existe. Isso até os demônios creem. É necessário crer em alguém e em uma promessa de salvação. Em Hebreus 11, versículo 1 diz: A fé é a garantia do que se espera e a certeza das coisas que não vemos. E dessa maneira, a fé nos leva a viver e atuar com o que acreditamos. Caso contrário, seria apenas uma ideologia. Não podemos fazer da fé uma lista de supermercado, né? Tipo assim, isso eu quero, isso eu não quero, e fazendo da fé um comércio. Mas nós devemos comprar o pacote completo, ter toda a fé, né? Então também precisamos de assumir também as consequências da cruz, mas também toda a realidade que Deus nos apresenta, porque o céu e a terra passarão, mas a palavra de Deus não pode falhar. A fé é uma certeza garantida. A exemplo de Abraão, que também teve toda a fé em Deus, até mesmo na oferta do seu próprio filho. Devemos renunciar Satanás, ao pecado e às ocasiões de pecado, mudando a ideia negativa que temos de nós mesmos, passando das trevas para a luz e transformar a nossa vida pela vida de Jesus. Ou seja, o creio é o resumo das verdades que devemos crer. Recebemos a nossa profissão de fé desde o princípio, que chamamos de símbolo dos apóstolos, e quando recitamos o creio, estamos a fazer um ato de fé nas verdades fundamentais que Deus nos revelou. Devemos fazer muitas vezes os atos de fé, que é um exorcismo. Ou seja, sempre dizermos em momentos que nós estamos assim aflitos, tristes, abatidos, que a gente sente que está acontecendo um combate espiritual, façamos um ato de fé que é um exorcismo e também recobramos também toda a alegria de estar em Deus. Eu creio que Deus é um Pai. Eu creio que Jesus me salvou. Eu creio em Deus Espírito Santo que me anima e me renova. Eu creio que Santa Maria é mãe de Deus e mãe nossa. Creio que a Igreja Católica é o meu lar. E essa é a nossa verdade fundamental. Temos atos de fé que possamos também vivenciarmos todos os mistérios da nossa fé, do nosso caminhar, do nosso sim a Deus. Então, mediante essa trilogia, né, que nós tivemos de compreender a finalidade do ser humano, que é para dar glória a Deus, também termos a consciência que nós podemos conhecer a Deus através da revelação, nós respondemos em um ato de fé. E através do ato de fé, que é um ato da razão, nós podemos também purificar o nosso coração e também sermos abertos até as outras virtudes teologais, que é a esperança, que é a nossa ponte para a caridade, que é o amor benevolente, o amor caritas, que é o amor doação. Então, esse amor que nos eleva até Deus também inicia-se com o ato de fé, que nós podemos receber na graça sacramental do batismo, mas também rezar por aqueles que não creem, para que todos possam ser alcançados pelo batismo e assim também ter essa alegria de encontrar com Deus já nesta vida e também na eternidade. E essa foi a nossa partilha do dia de hoje. Espero que você tenha gostado também de se aprofundar nos atos de fé. Faça sempre atos de fé no seu dia. Recite, né, a oração do creio. Fale de Jesus para as pessoas. Demonstre a sua fé para que também a fé nos fortaleça dia após dia e possamos também encontrar com o Senhor na ressurreição, porque Ele vence em nós tudo aquilo que precisamos para estarmos também disponíveis, abertos e viver no mundo. E se você gostou, clica aí no gostei, deixa aqui nos comentários também sobre as suas impressões, as suas revelações, nessa dimensão também do ato de fé, e divulgue para os seus amigos, para que mais pessoas conheçam também essa verdade de Deus, de termos também este conhecimento dele e assim juntos caminharmos para a pátria definitiva que é o nosso céu. Um grande abraço para vocês, Deus nos abençoe.